Fala galera, Sargento Rock 1967. Vamos começar mais uma live codigada, codigueira, códica de World of Warships. Os códigos acabam a validade amanhã. E quem pegar, pegou. Quem não pegou, não pega mais. Vamos ver se a galera... E a galera tá chegando! Já temos o primeiro pra atuar código! Salve, Leandro! Tudo bem por aí? Leandro, da outra vez que teve a live... antes, eu tenho que dar um jeito de me organizar com óculos aqui, que eu vou fazer o seguinte, eu vou botar aqui, eu consigo botar o chat maior aqui no meu mixer, it up. Salve para quem tá entrando que não deu para me ver a tempo. Mas eu vou aumentar aqui a letra do chat só um minutinho. No Mix It Up. Aqui. Aqui. Eu jurava que tinha, só não sei onde tá. Ah, tá aqui, font size, burão. Pronto. Fecha. Agora! Agora até um cego lê isso. Vocês estão achando que é pilha minha? Olha aí o tamanho. Deixa eu te virar aqui, ó. Olha o tamanho da letra. Como fica bem melhor no Mix It Up. Viu? Ficou bem melhor. Agora deixa eu acertar a câmera aqui. Ah, eu só não sei se eu consigo mandar o Whisper por aqui. Eu acho que não. Mas isso não é o problema. Boa, Bernardo. Tudo bem aí? Gui Oliveira, Luan, Oliver. Tudo bem? Chegando aí. Deixa eu ver como ficou a câmera. Muito alta, parece que eu tô afundando. Vou abrir uma partida enquanto a galera vai chegando. Acabou o meu premium. Então o jeito é ficar jogando muito. Eu vou jogar contra a gente hoje, porque aqui dá mais ponto. Embora seja um pouco mais complicado. Mas... hoje eu tô afim de fazer estrago. E às vezes é mais fácil você derrotar gente que bot. Porque tem gente que joga pior que os bots, isso é uma grande verdade. Voltar aqui pra minha cena. Tá aqui. Aí eu fico olhando aqui. Aqui nós temos jogadores de PS4 e jogadores de Xbox. E a galera chegando. Legal que aqui o... tem gente passando fora. E o Mixer Chip vai dizendo que tem um monte de gente na live. Eu só não sei da onde ele tá. Esse monte de gente aqui tá ali. Só tem 4 vendo e... 23, diz que tem 23 pessoas no chat. Começa.
É, caça, muito bem. Caça. Solta o caça. Deixar a galera com pressa pra se comer logo na primeira. A primeira leva de tombo. Eu vou me esconder aqui um pouquinho, porque afinal de contas, Força inimiga mais, detectada. como diria meu pai, mais vale um covarde vivo do que um herói morto. Na verdade, eu só preciso de um reconhecimento para sair daqui na boa. Eu, claro que eu, com a minha sorte de sempre, eu já saí de cara para dois contra-torpedeiros, dois encouraçados. Um tá fora, mas tem uma galerinha ali, ó. Eu sei que não pega, mas dá medo. Mas os caras não estão nem se mexendo, é mole? Que isso? Ah, fala sério, como isso aconteceu? Como assim? Os encoraçados me acertaram com força, mano. Eu nem joguei. Não acertei nada. Não atingi ninguém. Não queria ser o primeiro e fui. Beleza. Vou retornar por Porto, muito puto. Sim, é isso mesmo. Pode voltar, deixa isso pra lá. Magoou. Vou voltar pra IA. Pelo menos com a IA eu me divirto mais. Eu tava vendo, galera, que no grupo lá do Facebook existe um pessoal de Santos. Existe inclusive um clã de Santos, da cidade de Santos. Tem alguém aqui do clã? Alguém que tá assistindo é desse clã? Vamos lá! Ah, primeiro saindo C. Saindo o canto. Pra variar, não vai adiantar nada. Opa! Eu jogo no PC. Todas as forças, capture aquela área. Sim, Leandro, mas o clã. O clã que eu vi lá é de um pessoal que joga no PC também. É de um Nossas careca que tava forças. jogando. Todas as forças. Não Capture que seja aquela área. nada Vou contra o mostrar meu careca, trabalho para eles. Muito obrigado. até porque eu não tenho muito o que falar, né? Mas Todas as forças. Capture aquela Ô, área. Vou Ragba. mostrar trabalho Rodgaba. para eles. Rodgaba. Eita, é assim? É só chegar atirando? Então toma. Toma aí, um monte de tiro errado. Aonde está o contra-torpedeiro? Tá ali. Ali não, não tá mais. Afundaram o contra-torpedeiro. Esses caras estão bem. Ah, fazer muito estrago.
É, gente, codiguinho é sempre bom, pô. Ninguém resiste a um codiguinho. É, que beleza. Tem, teremos codiguinho. Com certeza. Mas é uma galera mais velha, né? Creio eu. Não é um, esse não é um tipo de jogo que atrai molecada, né? Ah, desgraça. Perdi aquele navio. Mas vou mirar no outro. Ih, ainda não ganharam não, gente. Tem gente perdendo aí. Tá achando que tá ganhando, não tá ganhando não. Quem ganha esse jogo, quem tá ganhando ainda sou eu. O Rodgaba ainda ganho. Bora, bora navio. Anda, acelera. Falta só um, não tá nem aqui perto, né? Mod, cara. É console, é Xbox, é a versão de console. E tem os facilitadores, né? Porque você tem menos controle, tem menos comando, né? Você não tem a facilidade de ter um teclado inteiro cheio de botão ali pra clicar à vontade quando você quiser dar. Ah, eu queria matar ele, mas não vai dar, vou dar um tiro só de onda. Precisando de disparo de suporte. Pega controle. Vira esse navio. Eu quero afundar aquela rainha Elizabeth. Boa noite, Martô. Aí lá se foi. Bora pra primeira rodada? Olha, ainda tá rolando aquela batalha lá, ó. Vamos lá. Leandro chegou primeiro. Ah, deixa eu só falar uma coisa pra vocês. Eu vou começar aqui com o Leandro. É só pra saber. Testa aí, Leandro, logo. Porque esse código tava marcado aqui no arquivo de texto. E
eu não sei. Eu não sei se ele é. Se tá valendo. Fala, brother. Entendeu? Testa aí, me dá o retorno. Porque aí eu já começo a fazer. Esse é o navio que a galera gostou. Pessoal, tá bonitão. Deu inválido? Então tá. Então, como eu imaginei, ele já tinha sido usado. Vai, meu jovem. Vai ter código o dia inteiro. Toma aí, testa esse. Os códigos acabam amanhã, acaba a validade deles amanhã. E aí que você não der hoje, amanhã já não presta. Se bem que amanhã ainda presta, na verdade. Não, eu não sou o cara não, bicho. O cara é o PR da... É o Relações Públicas do World Warship aqui no Brasil que me arranjou isso. Inválido também? O que será que tá vendo? Será que já acabou a validade? Mais um indo aí. Se não for, eu vou ter que correr no e-mail para ver se acabou a validade deles. E o pior é que ficou desligado. Esperando o Leandro dizer se o código que eu passei pra ele hoje fez mesmo. Aí. Códigos em sequência. Ah, segura aqui. Eu vou ali rapidinho pra depois poder olhar. Se tá com os códigos ou não. Mas enquanto tá isso, vamos lá, um pouquinho de corrida. Não, pô, eu realmente pensei que os códigos ainda teriam validade hoje. Não, peraí não. Caça. Tem alguém aí no chat que chegou da vez passada? Só pra gente testar uma coisa.
Porque se for um... Se ele não deixa pegar dois... Isso, maluco. Você precisa aprender uma lei naval, cara. Quem vem pela esquerda, ou quem vem... No naval, quem vem pelo outbordo, sempre tem a preferência de passagem. São. Alarme de incêndio. Já ouvi. Alarme de incêndio! Eu estou muito mal nessa foto. Vai, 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 que eu preciso atirar. Ah, legal. Amacia a carne, alguém vem e come. Alarme de incêndio. Tá, pode passar, cara. Não tem erro, não. É porque se tem alguém com que não pegou código, testa, porque se não der pra pegar dois... Olha onde tá o palhaço. Passa pra ele o código, Leandro, pra ver se ele consegue pegar, porque aí é só alguém que pega. Enquanto vocês fazem esse teste aí, eu corro ali rapidinho, eu vou ver a validade, peraí. Thank you.
Deu certo? Ah, quem pegou não pega mais, é isso aí. Porque o código é até dia 2. Bom, eu vou fazer o seguinte, tá? Quem não pegou ainda, diz aí oi. Quem pegou, a gente vê aí até o final da live, eu dou de novo pra vocês, vocês dão pra algum amigo de vocês, algum parceiro de jogo que joga com vocês e não tenha pego. A gente dá jeito, meu. Importante é todo mundo ser feliz. Eu não, realmente eu não sabia essa questão do código não funcionar. Então significa que os últimos dois códigos, pelo menos. Qual foi que você passou pra testar aí, Leandro? Só me diz que é pra mim marcar aqui como usado na minha lista. Sim. Ishibantai, beleza, irmão? Seja bem-vindo. Ishibantai, pelo que eu lembro, não pegou o código da outra vez. Nem tava aqui da outra vez, pra falar a verdade. Isso vai ser um... Tá. É, pessoal novo aí pega, pô. São 5 dias de premium, cara. Parece que não, mas dá uma ajuda e tanto. Dá pra meter dois. Bom, pelo menos aqui no Xbox. Dá pra meter duas pesquisas juntas, né? Opa, amiguinho. Porcaria muito rápida. Alarme de incêndio. Problema resolvido, senhor. Impulso do motor desativado. Porqueira! Problema resolvido, senhor. Isso, agora faz a curva. Faz a curva, infeliz. Acho que a gente morra. Alarme de incêndio. Já era pra mim. Eu vi, Leandro. Tá aqui já. Ishibantai,
aproveitar que eu tô morto aqui, né? Eu pensei que os códigos acabavam amanhã, mas acaba dia 2. Então não tem problema. Ixi, Bantai, você pegou o código da outra vez? Se não, é só botar o dedinho pra cima aí, oi, e eu mando um código pra você. X. Nossa equipe tomou a liderança. Tá, beleza. Então eu tenho outro ali no meio. Tem pelo menos dois ali pra testar. Vai querer código? Vai querer código. Código não é aqui. Código é aqui. Pega aí. Testa o código pra mim, Ishi. Pra... Nossa, a câmera tá meio estranha, né? Testa o código já aí pra mim. Pra eu poder saber se tá funcionando ele ou não. Qualquer coisa, galera, amanhã eu jogo uns códigos no grupo também. Durante meu pequeno atarefado dia de trabalho que eu vou ter. Amanhã vai ser Flórida. Esse código deu inválido. Tá, beleza. Esse era um código que eu já estava. Ah, você quer código INF? Eu também. Tenta esse aí então. Não, cara. Esquenta a cabeça não, cara. Eu tô aqui pra isso, pra dar código pra todo mundo. Essa live é pra isso, pra distribuir código. A tia Wargaming. A tia Wargaming tava disparando o código aí. Deu um montão pra distribuir mesmo. Nada, cara. Tranquilo. É isso, relaxa. Não precisa agradecer não. Mas tu tem pra quem dá, Radgaba? Obrigado. Ah, tá. Não tem erro não. Deixa eu só colocar aqui. Pô, valeu, Ishbantai. Muito obrigado, cara. Pra minha negociação. Tu sabe que não funciona, né, esperto? A não ser que você tenha uma segunda conta. Mas aí pra mim também não faz diferença nenhuma. Se você tem uma segunda conta, terceira conta... Tô nem, cara. Porque... Tô de boa. Mas a tristeza entrou em loop. Aqui tá tão atrasado pra mim. Não, não tem loop. Não tem essa não, cara. Porque realmente não é problema. É uma por conta. Vai, tá indo no sussurro pra todo mundo. Então vambora lá. Vamos começar a dar pra esse bando de velho safado aí. Leandro, você ficou sem, né?
No final das contas, você ficou sem. Eu vou te mandar um outro. Você quer? Você tem pra quem receber? Olha, aqui tem, ó. Aqui fica até o código passado que eu mandei pra ele. O Radigaba. Toma aí o seu outro de código. Ah, relaxa, cara. Aqui todo mundo vai ganhar código, cara. De uma maneira ou de outra. 1, 2, 3, 10. Tem erro não. Eu jogo. Jogo no Xbox. É jogador de Xbox. Jogador de console. Eu jogo no PC também, mas no PC eu quase não tenho tido tempo de jogar, cara. Passo o dia todo na frente do PC trabalhando e aí eu venho pra cá. Que aqui é onde eu peço jogos, peço código pra fazer review, tudo mais. Aí eu venho pra cá jogar, onde a galera interage com a galera e tudo mais. Bom, vamos lá. Quem mais quer código aí? Rapaz, agora eu me enrolei. Vendo? Isso que é o problema. Ah, tá. Toma aí, Leandro, então. Não, não joga contra PC. Joga contra PlayStation. A outra rede que a gente joga contra é contra a rede de PlayStation. Você pode notar, quando eu entrar no jogo, vai ter gente com a gamer tag como a minha, que tá ali no canto no alto superior ali da tela, que tem. Que não dá pra mim ver porque. Y aqui só pra ele. Não, deixa eu fazer isso não, peraí. Vou fazer isso não. Mas que tá ali em cima no tag, eu não consigo ver a tela aqui, peraí, deixa eu baixar os códigos. É, tá vendo? A minha gamer tag tem espaço. Né? E PlayStation não tem espaço na. Sim. Legal. Poderia, mas o jogo é diferente, é isso que pega. Eles fizeram um jogo diferente. E aí como eles fizeram jogos diferentes, os jogos não ficam como a mesma possibilidade de interação. Eles teriam que ser o mesmo jogo, eles teriam que ter feito exatamente o mesmo jogo. Eles teriam que ter feito o mesmo jogo, de maneira que o jogo ficasse igual nas todas as plataformas. Era pra gente fazer uma coisa aqui, o Leandro falou, rapaz, fechei a janela. Sim, aí sim. Aí é legal. Pô, Leandro. Gente, pô, cara. Ele deve ser o cara que deve ter mandado os códigos pra mim. Ah, o War Thunder joga todo mundo junto? Não sabia. Bartô, quer um código? Vai querer código? Ou te mandei código? Não sei já. Tô doido. Não, não te mandei código hoje, né?
Entrega pra um parça teu, cara. Pega aí. Bom, vou entrar em outra partida aqui. Eu não gosto de jogar muito contra o torpedeiro. Eu acabo indo pra dentro dos navios grandes, vou pra porrada. Sim, sim, mandei agora. E aí não é legal, não é saudável. Fazer barulhinho. Entendido. Boa sorte a todos. Posições de combate. Já te mando, brother. Boa sorte. Já já. Navegue bem. Muito agradecido. Nós fomos detectados. Preciso de dados de inteligência. Ah, precisa de dados de inteligência, cara esperto. Eu só preciso de inteligência. Nós fomos iniciado. Cortina de fumaça ativa. Eita porra. Ai ai, sei por que eu tento. Olha como foi rápido. Árvore nada. Toma aí, brother. Pode entregar pro seu amigo. Eu vou pro porto. Eu vou jogar com meu navio russo, que eu não joguei, que eu não ganhei ainda, né? Verdade.
Primeiro que chegar ganha. É. Ah, não desisto, cara. Eu gosto de jogar assim, apanho, volto pro jogo. Não tem essa. Quando o jogo tem um equilíbrio entre forças, é legal, dá pra você jogar. Entendeu? Mas quando você joga um jogo que o inimigo é, porra, 200 vezes mais poderoso que você. Aí tem jogo que, porra, você tem que ficar grindando, faz, porra, fazendo grind, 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 get. Tipo, porra, tem RPG que é um saco, cara. Tem RPG que você tem que entrar no jogo, alguns roguelike da vida, porra, você tem que fazer 20 vezes a primeira fase pra poder passar pra segunda. Porra. Ah, o jogo é grandão. Não é não, o jogo é pequenininho. Só que você tem que repetir tanto que ele parece grande. Posições de combate. Ah, avião. Vê se acha alguém. Caça. Ô, tranqueira. Nós fomos detectados. Vamos? Por quem? Tá doendo aí, irmão? Fica triste não. A ideia era essa. Eu vou morrer, já vi. Dia que tudo dá errado. Nada, cara. Tranquilo. Mais alguém quer código aí pra passar pra um amigo, pra si mesmo? Só falar. Aproveita que eu já tô aqui indo nadar. Aí eu fico perguntando o que é que aqueles caras que estão vindo lá pela direita estão fazendo. Tá indo aonde? Aquele lá, ó. Tá passeando no mapa. Tá atirando em ninguém, ainda tá pegando fogo, que é pior. E ainda errou os tiros todos, né? Pelo amor de Deus, né? Brincadeira minha não, cara. Até que enfim ele acertou um tiro. O cara de mais longe está acertando o alvo. Ele não. Tu quer outro, Rogba? Rodgaba. Fala, Rodrigo. Tá, Rodrigo. Vamos lá, Rodrigo Vasconcelos. Quer código? Pera aí. Eu mandei esse código. Código, eu mandei pro computador. Quase que eu dou um código inválido.
Pega aí, Rodrigo. Está no... Bora afundar o navio. Quer um também, irmão? Sem problema. Aqui tem código pra todo mundo. Esse Rod Gaba tá querendo muito código. Ele deve estar arranjando namorada com esses códigos, hein? Vira pras menininhas, pô, aí eu tenho um código pra te dar. Aí, gata. Entra na minha frota que eu te dou um código. Toma, cidadão. Pega seu código aí. Entrega pra sua nova namorada. Oi, Crazy. É, os códigos só valem pra um jogador, tá? Só vale um por jogador. Ou seja, se você pegou outro, enquanto esses estiverem válidos, não tá valendo. Você vai ter que entregar esse código pra alguém. Mas não é problema não. Pegou sim, filho. Eu tô vendo aqui. Eu vejo aqui. Ó. Ó. Seu código que você ativou na semana passada. Ó lá. Opa. Fica guardado. Você chegou agora, mas você pegou na semana passada, exato, é isso que eu tô te falando. O código da semana passada é o mesmo dessa semana, então ele não vai ser válido pra você. Você vai ter que dar ele pra alguém, mas dê pra alguém do seu clã, dê pra alguém que joga com você sem problema nenhum. É isso que eu tô falando. Entendeu? Era isso que eu estava querendo dizer. Mas não é, esquenta não, tipo, não deve faltar gente pra você passar o código. Quem tem clã, cara, jogando, deve ser facinho passar. Mais alguém? Mais alguém quer código? Tá acabando a live. Eu ia fazer uma horinha, mas eu posso fazer mais um pouquinho. Vamos jogar com o navio japonês. Kongu. Ó, eu tenho aqui. Quinze códigos ainda, eu acho. Não! Não, Hardly. Não. É cada um é um código individual. Por isso que não funciona. Por isso que eles controlam. Mas eu te dei da outra vez? Não, mas aí não tem erro. Porque se você pegar, ele vai te dar alguma coisa no lugar do navio. Eu acho que dá dinheiro. A não ser que você tenha ganho de outro local. A batalha começa. O maluco tá parado. Aí vai sair pra bater no outro. Gênio. Ó.
O cabeçudinho da vovó, se você tiver fumaça, solta, tá? Então, então tudo bem, então vai pegar. Se você tem um navio, aí eu acho que ele vai te dar alguma coisa de compensação. Acho. Não tenho certeza. Eu digo pra vocês que eu sou um homem de sorte. Olha lá o que, que cai de cara pra mim. Um coraçado grande. Feio. Mete a ré, praga. Você tem nada, você tem um tiro, cara. Fala sério. Já vai, meu jovem. Afinal de contas, quem não atende o pedido do papai? Cruzador inimigo avistado. Fifi. Como assim? Vocês perderam noção do que é atirar? Outra coisa que é muito mais legal jogar no PC é o movimento de leme que você tem. Porra, você gira, você põe toda a força, põe o leme todo para um lado muito rápido. Aqui não, aqui demora muito para você girar o leme. Até virar o leme é uma vida inteira, mano. Teclado, você dá um toque no E, cara, ele vira direto. Mas por que você tem que empurrar a alavanca, esperar responder? Pra atirar a mesma coisa, você tem que girar. Ih, vai dar tempo aqui enquanto eu vou lá. Olha o código do papai saindo. Calma, papai. Eu tô jogando, homem. Como assim o código? Eu antes, quiser como espinafre, venha me bater. Tem, André. Está em vista. Ah, vai sobrar ninguém.
vou nem chegar lá nesse combate, não vou nem ver inimigo mais. Ah, foi. Acabou. Tem um tiro, acertei nada. Fiz nada na partida dele, acertei dois tiros. Vai jogar de novo com gol, só pra provar que você é um bom navio. É, quem puder dar um follow, eu agradeço e muito. Porque afinal de contas o follow ajuda. Dá relevância no canal. Vocês repararam que minhas mensagens não tem follow, né? Eu não peço follow. As minhas mensagens faz anúncio aí da minha rede social, do meu site. Que também tem matéria do World of Warships, em vez de quando sai matéria lá. Sai matéria de placa de vídeo, de monitor, não só de videogame. Sai bastante coisa de videogame também. De vez em quando sai de TV. A matéria de cinema. Tudo quanto é nerdice sai. E é nerdice mesmo, não é esse papo de geek não. Tá fazendo, cidadão? É pra ir na direção do inimigo, não é pra fugir do inimigo não, cagão. Os caras andam pra trás, mano. Os caras fogem. Muito longe. Isso. Quem vem a este bordo tem a preferência da passagem. Aprende isso, cabeção. Quem é esse estúpido aqui dali? Dá pra ter o nome do cara? Dropping o quê? Jogador de PS4, só pode lá, não tem espaço. Aqui mais pra frente. Cabeção, tu tá dando as costas pro inimigo. Eu vi o torpedo. E frear não foi boa ideia. É, aceita que vai doer menos.
Mas não é verdade, né? O cara anda de costas, porra. Ó, vira as costas pro inimigo e foge. Isso me dá uma gastura, mano. Estaciona não, parceiro. Na hora que eu atiro, acaba o jogo. Ô, praga! Eu não tenho prêmio. Olha lá, vamos de frutaca. Mais uma. Óculos no, na cara. André tem. André, tu pegou os códigos hoje? Né? Te deu o código. Eu te dei o código. É. Eu li a mensagem ali em cima e tô ficando doido, ó. Já tinha te dado o código. Na meiuca. Meiuca é o lugar certo pra você morrer, né? Ah, meia força à frente. Vou emburacar ali pra aquelas ilhotas ali. Dá pra gente dar uma escondida ali, ó. Bota o aviãozinho no ar, que não adianta de porra ali. Caça. Olha o cara lá. Atenção, unidades aéreas. Atenção, unidades aéreas. Cruzador inimigo localizado a 3,5 km. Nossa área é só 7. Porra, que falta fazer que isso certo. Marinha inglesa que diga como é bom o Exocet. Cara, tá tudo longe, mané. O único que tava perto destruíram. Que legal. Pra escapar nesse jogo. Pode crer. Será que dá pra ficar de morcegão aqui? Sem fazer nada? Só na mochila? O inimigo tomou a liderança. Se bem que eu acho o seguinte, né, cara? Você fica na mochila, tu não dá um tiro, não dá certo em ninguém. Diminui pra caramba a quantidade de pontos que você ganha. Incêndio. Pô, meu parça. Problema resolvido, senhor. Thank you.
frutaca, lutando contra frutaca. É muito frutaca no meu coração. O outro topeira lá encaixou, hein? Vou levar o navio, tá de sacanagem. Errei os tiros. Alarme de incêndio. Vou morrer. E vamos perder. Isso é que é pior, né? Todo mundo fugiu do combate. Eu fiquei sozinho. Nada, André. Tranquilo. Beleza. De boa. É. Agora eu quero ver o que é aquele cara do Wyoming. Desse Chance 95. Cadê o outro cagão? O outro cagão tá ali. GH33PA. O que vocês vão fazer sozinhos agora? Ah, o Isozaki tá vindo só o lixo. Beleza. O Furutaka eu já deixei só a casca. E o bot não consertou. Lembrou que a guerra é pra acertar o inimigo, ó. Vira o navio pra lá, meu filho. O inimigo tá lá, o outro tá ali. Vira pra ficar de lado pro inimigo. Isso, vira pro outro lado, muito bem. Inteligência demais. Ah, meu Deus do céu, Senhor. Ai, ai. É preciso ter muita paciência nesse mundo. Drops? Não tenho, cara. Não tenho drops. Ô, rapá! Tá tendo cold tax, somebody? Tem Hungria também. Tem código pra Hungria, tem código pra Turquia. Pra quem chegar aí tem código. Aí chegaram no finalzinho. Quase não tem mais. Quase que eu já tava saindo. Tem mais gente chegando. Hungria levou. Somebody. Galera de Hulk. Ah, alguém chamado Hulk. Eu tinha um camarada meu que era. Se chamava Hulk. A galera chamava ele de Hulk. Morava no Rio de Janeiro. Morava não, deve estar morando ainda. Tinha um restaurante na Lapa. Fio da 666. Olha o seu código já. Ah, que isso? Tranquilo. Cara, a gente pode, pô. Cara, olha só, Rodrigo. Nós nerds, tá?
ele tem um grupo de Facebook. Então, se ele quiser postar a live dele lá, é só me dar um toque, porque assim, como eu geralmente só posto as coisas no as coisas do site de noite no grupo, então só de noite, geralmente é só no final do dia que eu vejo, entendeu? Então precisava que ele entrasse cedo, me desse um toque, uma mensagem, message, alguma coisa assim, e aí pra ele divulgar que ele vai fazer live. Então botar assim, vai fazer live no dia seguinte, botar o aviso e aí divulga lá, de boa. Tem um monte de gente que divulga live lá, tem uns canais lá, né? Divulga live lá direto. É como canais de vocês que fazem live, de boa assim, que não tem a ver com o meu, com diretamente com o meu público, vamos dizer assim, né? Que é só de um jogo, não é de vários jogos, não é de análise, nada disso. Eu vou lá e depois eu libero pra ele ficar direto. Ele acertou? Acertou. Nada, acertou porra nenhuma, olha só isso. Vai morrer, maluco. É, cara. É, campeão. Agora é só você e aquele navio lá do outro lado do mundo. Que eu estava vendo, mas como você perdeu ele de vista, eu também. Ah, voltou. Como é que tá esse navio aqui? Ih, vai dar ruim. Não tem vida pra segurar esse não, Königsberg. Tu tinha que ser muito bom, campeão. Vamos ver. Ninguém capturou o ponto de ninguém. Tem esses dois navios trocando. Ele tá quase morto. O cara tá inteiraço. Quem vocês acham que ganha? Tá? Game Player X. Também, né? Gold. Andrezito, só vou te dar código porque você é da Terra Natal, valeu? Você tá com atividade na laje, se não tivesse atividade na laje, não rolava. Brincadeira, tem código pra todo mundo. A batalha terminou e nós perdemos, né? Claro. Quê? Como assim? O cara conseguiu ganhar o outro, mano. Deixa eu só ver uma coisa aqui, rapidinho. Só pra mim não mandar um código repetido. Não. Não, cara, eu tô jogando no Xbox Game Player X. Xbox. Ah, beleza. Bom, vamos lá. Então, Andrezito do Rio. E Danik. Também.
Melhorou agora, meu irmão. Ficou melhor? Bom, como eu tenho pouco código, eu vou esperar ver aí. Vocês estão espalhando, que eu estou sabendo que vocês estão espalhando para tudo quanto é lado. Não. Contra a torpedeira, não. Nem botei isso. Ah, eu esqueço de botar os booster. Comentário motivacional. Não, saca. Agora, meu irmão. Só se você botar um comentário motivacional. Vai ter que botar um comentário motivacional aí. Dá teu jeito. Cara, é assim, eu faço live de... O Rod Gaba, eu faço live de segunda a quinta, sempre depois das 8, tá? É, e faço live de... Faço live de vários jogos, entendeu? Então assim, eu faço... Ontem eu tava fazendo live de Marvel. A galera entrou aí, teve uma galera que passou no canal, deu uma olhada. Batalha começa. Nada, Andrezito, de boa, tranquilo. Tá, eu pego ele depois, pode deixar. É que eu quase não uso Discord, cara. Ele come, porra, come demais no PC. E aí, como eu uso mais PC, eu fico o dia todo agarrado no PC trabalhando. Eu quase não uso, eu olho, pode deixar que eu olho, mas enquanto eu dou uma olhada lá. Mas, no geral, eu fico mais no WhatsApp, onde a galera fica fazendo graça. E na verdade, eu quase não olho rede social, não dá tempo, cara. Tá corrido demais. Tá bom, não vou dizer que não tá bom, entendeu? Tá bom. Quanto mais trabalho, mais, obviamente, é sucesso. Mas... Olha ali, quem vem ali cheio de fome, olha! Oi, amore! Continua parado aí. Precisa de suporte? Parede, chão, teto. Que tipo de suporte você precisa? Palhaço vai querer soltar a torpedeira em mim, ó. Cara, eu vi que o preço tá bom. O preço de Xbox tá bem. Tá bom e tá em promoção, né? A galera tá metendo desconto pra ver se vende, né? Sim. Tá em
teu áudio aí, porque o pessoal tá achando que eu tô falando sozinho. Comentário, cadê meu comentário motivacional? Me mandei entrar com essa gamer tag aí. Manda aí, eu quero comentário motivacional. Pô, a gamer tag do cara é comentário motivacional. Agora eu quero. Será que o Timão vai sobreviver ao ataque do parceiro ali? Se sobreviver, não sobreviveu. Quer dizer que você tá saindo aí atrás cheio de vontade de me dar tiro. Eita. É, filhote. Dois encoraçados trocando. Vamos ver quem é o melhor nisso. Meu dia hoje não foi dos melhores. Deixar uns caroços aí contigo. Tem código aqui, meu jovem. Tem código pra um monte de gente. Quer dizer, pra um monte de gente não tem mais não. Tem código pra alguns. Isso, Juju, tô falando palavrão, porra. Coisa mais feia. Caralho. Pô. Isso que dá. Ah, relaxa, que eu tenho. Tem problema no YouTube, desmonetiza. Meu, depois se eu que aconteceu com o rato? O rato borrachudo, velho. Não, cara, por isso que eu digo YouTube, cara, é a plataforma. Que não ajuda quem tá na plataforma, ela só ajuda quem vem de lá. Cara, como é que eu destruí aquele contra-torpedeiro? Nem vi, cara. As armas secundárias fizeram trabalho, eu nem vi. É do Kim. Viu, né? Tá feio pra tia. A galera ainda tá ajudando. Alarme de incêndio! Problema resolvido, senhor. Thank you.
Bora, Duquinho. Bora, Duquinho. Deixa eu ver o código aqui pra galera. A galera aqui nervosa atrás do código. Aí vai entrar um cara que não fez nada o jogo todo. Lança o torpedo e ganha o frag. É o que eu tô dizendo? Que moleque, a coisa tá bonita. Essa foi bacana. Bom, vamos lá. Quem pediu? É código. Deixa eu ver aqui. Quem chegou agora me pedindo código foi. Então, só quem tá aqui no fundão. O Jonathan, né? Me pediu um. E Frisky. O Frisky ganhou na. Na semana passada. Na vez passada. Esse código já foi. E aqui. Jonathan já levou o seu código. Mas alguém aí que não levou código, que não ganhou código. Frisk, tem alguém pra você dar código? Tem. Tiver. Aqui eu tô distribuindo tanto código, Jujuba, que eu tô dando código de novo pros caras. Os caras não podem pegar o código duas vezes, mas eu dou o código e eles dão pra alguém. Ai, caralho. Isso foi foda. Tá sim, cara. Código distribuído, mano. Vamos de Nassau? Bom, galera, essa com certeza vai ser a última. Agradecendo já desde antes a todo mundo que passou aqui hoje. Cara, relaxa, tá de boa. Ô, Jonathan. Código aqui é pra distribuir mesmo. Esse design, vocês que jogam há mais tempo, é do Warhammer, não é? Do navio. Atuou na meiuca de novo. Parece que ele sabe que pode jogar na meiuca, aí me põe na meiuca. Requisitado auxílio. Ah, tá. Preciso de dados de inteligência. É, eu preciso de inteligência. Pra falar a verdade, de inteligência a gente não precisa não, a gente precisa de dinheiro, mas como ser burro não ajuda muito ter dinheiro. Todas as estações, relatando a posição de um alvo estratégico.
Ele achou que eu não ia dar uma caraçada nele. Andando rápido de novo, né? Porra, saiu da mira. Não dá pra fazer fumaça não, otário. Lá, Paulinho, pão de coração, tô preocupado com esse lançador de torpedo aqui. Ai! Penetração! Esse pancho. Mas claro, é também porque eu ajusto o jogo pra ficar claro, bicho. Como eu já tô cegueta mesmo, dá, entendeu? Eu já dou uma ajustada no jogo. Pra ele ficar melhor pra mim. Ah, mano, tu vai ficar parado aí. Achando que eu não vou atirar em você. É só porque você acha. Cruzador inimigo destruído. Viremos os canhões para o outro lado. Mas pode ser a tela do teu PC também, né? Porque a tela do PC. A tela do celular, ela costuma ser mais clara mesmo, não joga mais brilho. Traição, hein? Aí, já perdi o parceiro de outro jogo que eu tava vindo jogar. Não é terra, não. A semana toda pra jogar com ele.
cacetada bonita que esse cara deu, hein? Como é que é, né? Já tava com o dedo no gatilho, saiu antes de eu ver. Bom, com isso eu volto ao porto. Com essa volta ao porto, eu vou dar uma olhada lá no meu departamento de pesquisa. Opa, não. Aqui um container. Ui, é um container da Itália. Um comandante obtido, William Sims. Ganha bom GPV do navio. Agora eu vou pro meu departamento de pesquisa, ver aqui como é que tá a minha pesquisa do Yamato. Demorando? Mano, é muito tempo, cara, pra chegar até aqui. Eu vou passar mais de mês esperando isso acabar. Tu é louco? É muito tempo. Meu Note tem a tela fraca, amarrado a GTA V. É, mas já é alguma coisa, né? Melhor do que nada. Amarrado a Crisis. Essa piada é do mal. Amarrado a Crisis. Amarrado a Crisis remasterizado com RTX. Bom, galera. Tudo que é bom, chega ao fim. Acabou. Amanhã eu vou soltar lá no grupo. Os últimos 1, 2, 3, 4, 5 códigos que restam. Tá legal? Aí a tela ruim é não presta. Os códigos, Andresito. Mais código, tem mais 5 códigos. Mas só dá um pra cada jogador, não adianta eu ficar mandando mais. Eu ponho lá amanhã, no grupo, avisa a galera, não tem hora, não tem hora. Vai ser no post que eu fiz hoje pra falar do horário da live, tá? Eu vou, pra variar, vou botar lá um agradecimento a quem veio na live. Qual grupo? De novo. No grupo do Facebook. World of Warships Brasil, tá aqui, eu acho que é de lá que veio a maior parte do pessoal que tá aqui, então eu vou fazer amanhã. Olha o Mineirinho que chegou agora no finalzinho, Mineirinho jogando jogo de batalha naval, é mole isso? Pode não, filho, tem água, como é que tu joga jogo de batalha naval? Osso, eu hein, brincadeira Mineirinho, de boa, tranquilidade. Então, amanhã eu vou colocar, como eu estava dizendo, amanhã eu vou colocar 4 códigos lá, que o Mineirinho acabou de levar um. Pãozinho de queijo, gostoso, faz bem, crocante, salve um pão de queijo. Tem uma parceira do meu site, que mora em BH. Gente muito boa. Você ria? Deixa eu ver. Então, é realmente, ficaram 4 códigos. Não conheço, fui a BH já visitei BH, fui no mercado municipal lá de BH, dei um rolê. Aí depois eu fui pra Inhotim. Olha, esse foi o final de, foi Semana Santa, mano. Olha a Semana Santa, que beleza. De Inhotim eu fui pra São João del Rei, São João del Rei eu fui pra Tiradentes. Aí voltei pra São João del Rei, onde era o hotel, né? E no dia seguinte, eu fui, no finalzinho do feriado ali, eu fui pra Ouro Preto, e de Ouro Preto ainda dei um pulo em Mariana. É Mariana ali do lado? Não. É Mariana. Ainda fui em Mariana na segunda-feira da Semana Santa e capei o gato pra casa. Olha, corri bastante por Minas já. Minas é legal, eu gosto, bonito, tranquilo. Tem aquela coisa do mineiro, assim, de ser calmo, tranquilo, tudo de bom, tá? Mas então amanhã, no Facebook, eu coloco os últimos 4 códigos. Eu sou do Rio, sou natural do Rio de Janeiro, morei
nasci e vivi 33 anos no Rio. Aí esse século todo eu moro aqui em Belém do Pará. Andrezito, Rio de Janeiro, tá me perguntando porque ele tá sentindo que eu sou cariocão igual a ele. Mas eu nasci e fui criado na Penha. Penha Circular, pra ser exato de onde eu nasci. André. Ai, André, o Leandro é bem pertinho, do outro extremo do país, Porto Alegre. É quase dois extremos. Mais um pouco, eu tava em Macapá, era o outro extremo do país. Beleza, gente? Então agradeço muito quem veio, quem passou. Também é o quê? Da Penha? Ou é do Rio? Do Rio eu entendi que você é. Teresópolis, tinha parentes lá em Teresópolis, tinha umas tias em Teresópolis. Elas eram bem velhinhas, elas já devem estar. Sério. Ah, fala sério, mano. Ah, não. Como é que caiu? O cara é vizinho. Se vacilar, mora na mesma rua. Essa não deve ter a mesma idade, que aí não, realmente não conhece. Pra botar Andrezito. E também não me conhecia, porque se me conhecia já tava me chamando, já tava me xingando. Tava falando há quanto tempo, essas coisas todas. Mas eu, só pra você ter ideia, André, eu morei muito tempo na descida do viaduto da Lobo Júnior, ali na Bento Cardoso. Quem atravessava da Lobo Júnior pro parque, pro lado do Getúlio Vargas, do parque. Na descida do viaduto, ali, onde tem aquela loja de doce, tinha, né? Uma loja de doce, eu acho que ainda tem. Não, Leandro, porra, eu é que agradeço a vocês, a colaboração aí de vocês, a paciência, passar aí, dar essa quantidade de view na minha live, dá sempre uma levantada na live, é muito legal. E eu já vou fazer, eu vou deixar só passar uns dias, né, que acabou agora. E aí vou, tem que mandar esse link de novo lá pro pessoal da... Boa, valeu. E aí vou mandar o relatório pros caras, aí os caras depois, se gostarem do resultado, eles mandam de novo, cara. É assim que funciona. Eles mandam vão mandando código de tempo em tempo e eu vou fazendo live soltando. Se eles me mandarem código, entendeu? Mais código pra vocês também, é sempre assim. De boa. Então, valeu galera. Essa foi a live de hoje, tá chegando a 2 horas. Muito obrigado. Amanhã eu solto os últimos 4 códigos lá no grupo pra vocês pegarem, pra quem pegar primeiro. Tá? E já sabe, pegou. Se pegou, é pra pegar, é pra distribuir pros parceiros. Então, eu tô indo nessa. Valeu, muito obrigado, Sargento Rock. 1967 do Nós Nerds indo embora. Eu fui.